Arte Espírita está no ar. O teatro, a música, o cinema, as artes com o Espiritismo. Começa agora na Rádio Rio de Janeiro, Falando de Arte. Apresentação, Bárbara Brito. Boa tarde, gente. Olha só, segunda-feira, 25 de dezembro. Que dia especial de poder estar aqui com vocês, né, nesse 25 de dezembro, nesse Natal, nessa comemoração que é tão importante para as famílias, né? Então começa agora mais um programa totalmente dedicado à divulgação da doutrina espírita através da arte. Eu sou Bárbara Brito e esse é o Falando de Arte. Você está acompanhando pela Rádio Rio de Janeiro com Bárbara Brito, o programa Falando de Arte. Olá, gente, voltamos aqui. Gente, que dia especial. E, sim, não tem grupo mais especial que esse para trazer no dia 25 de dezembro, né? É muito importante estar, assim, na casa das pessoas, na comemoração do Natal. Acho que independente de religião, do que se acredita, eu acho que é um ambiente, assim, é um momento, né, de renovação que a gente vive. Quando a gente realmente se liga nesse real propósito, eu acho que fica esse sentimento bom, esse sentimento positivo na gente, quem está junto com a gente, ao redor. Então é muito, muito gratificante poder estar com vocês, né, dentro da casa de vocês, nesse dia tão especial. Né? Estou aqui com o pessoal do Caminho da Luz, com o Gil, com a Bia, com o Rodrigo, e a gente vai tentar ao máximo fazer desse dia um dia mais ainda especial para vocês. Com certeza, a Caminho da Luz é a melhor dica para isso, né? Então, boa tarde, pessoal. Boa tarde. Fala mais pertinho do microfone. Deixa eu chegar mais pra cá. Boa tarde. Boa tarde. A gente quer agradecer aí o privilégio, né, dessa oportunidade da gente estar aqui mais uma vez e falar para você que a alegria é toda nossa. Para a gente é uma honra, né? Uma honra. Muito obrigado pelo convite, mais uma vez. E a todos já desejamos um feliz Natal, boas festas, entendeu? E que seja um ano repleto de paz, de tranquilidade, sabedoria. Muito obrigado pela oportunidade. Que isso, com certeza. Bia! Obrigada, gente, pela oportunidade. Fala pertinho. Como o Gilmar falou, para a gente é sempre uma alegria, né, poder trazer um pouquinho do nosso trabalho, né, nessa data tão, tão especial que é o Natal, né, com essa vibração tão, tão maravilhosa, né, que fica assim no ar. E nada melhor do que entrar nessa sintonia com música, né, com a boa música. Sim, com certeza. Rodrigo. Olá, boa tarde, tudo bem? É uma alegria enorme estar aqui. Nossa, fiquei feliz, fiquei contente de saber que ia gravar o especial de Natal da Rádio Rio de Janeiro. Nossa, é uma honra estar aqui. É uma honra pra gente ter vocês aqui, né? Como eu falei, esse dia é um dia especial, acho que independente do que se pensa. O mês de dezembro em si, independente do que se acredita, se é uma data comercial, se nasceu mesmo dia 25, se não. Independente do que se acredita, a gente tem que acreditar que, tipo, a ambiência do planeta fica diferente, né? A harmonia, a psicosfera muda, as pessoas têm assim, estão mais propensas a ajudar. Então, eu acho que é um ponto positivo e a gente tem que se agarrar nisso, nesses momentos, né? E aproveitar, se unir nesses momentos. Então, é positivo. Eu acho que, independente da data, mas a possibilidade das pessoas se reconectarem consigo mesmas, sim, e com os próximos, acho que já é importante. Sim. Acho que o Natal já cumpriu o papel. Com certeza. Né, como uma data do nascimento de Jesus. Sim. Independente se você acredita que é essa comemoração. Exato, ou não. É isso que Mas eu acho é muito legal. Apenas a ideia. Isso. Né? Mesmo que seja comercial, a ideia. O sentimento. Seja... Exato. Já traz. Cria-se uma vibração diferente, né? Sim. Isso que você falou, independente se nasceu, se não nasceu. Se ele veio de estrela, se ele veio de rapel, né? A gente tem uma música que fala disso. Isso. Que Jesus, o importante foi o que ele deixou aqui. Sim. E o que a gente tem que agora
quando se acende as luzes do Natal, né? No começo do mês já começa a enfeitar, né? A gente já sente uma mudança, né? Diferente. Não é verdade? Já. E isso é legal para a psicosfera, como vocês falaram aí, do planeta, cara. Cria-se um outro campo vibratório, que é o pensamento de todo mundo em quem? Jesus. No aniversariante, para quem acredita naquela data, mas cria-se essa... Ou em algo maior, isso aí. Positividade, isso aí. Né? Que a gente está falando, independente do que se crê, né? E que a gente possa deixar que esses momentos vão até além de dezembro, vai perpassar por todo o nosso, por todo o nosso, todo o nosso ano. O sonho é que fosse Natal todo dia, isso, no coração pois das pessoas. Eu ia falar disso. Tem uma música do Roupa Nova, né, que fala que é Natal todo dia. Uhum. Infelizmente, sim. Eu não sei cantar a música, mas é bonita. E é isso aí, a gente tem que se esforçar para trazer essa psicosfera pelo menos até janeiro. É. Né? Que é, quando passa o Natal, a gente já vai... Mas durante o Natal ele é muito forte. Muito forte. Sim, muito forte. Aproveitar que tem essa questão do comércio, mas tem essa questão vibratória, então a gente aproveita o lado positivo, né, das coisas, né? Isso, então é verdade. Isso que importa. E mesmo lado do comércio também, você poder presentear alguém que você gosta. Sim. Uma oportunidade para presentear, para dizer que ama, para dizer que gosta, desejar coisas boas para pessoas próximas. Sim. Acho que é uma excelente oportunidade. Sim, com certeza. Sim. João, vamos de música então, para começar, para já deixar, né, o almoço da galera assim, né, mais florido, mais... Vamos cantar a chegada, Bíblia. Consegue? Comeu muita rabanada? Canta bem pertinho. Aconchego pra te embalar. Não tenhas medo, pode chegar. Seja bem-vindo e confia. O amor mais lindo eu vou te dar. Seja bem-vindo e confia. O amor mais lindo eu vou te dar. Braços fortes pra segurar. Leite e mel tu vais gostar. Aconchego pra te embalar. Não tenhas medo, pode chegar. Seja bem-vindo e confia. O amor mais lindo eu vou te dar. Seja bem-vindo e confia. O amor mais lindo eu vou te dar. Ai, gente, que lindo. Muito bom estar aqui com vocês, né? E tá entrando na casa aí de cada... Tá ouvindo a gente na rádio, no Facebook, no YouTube e no aplicativo da Rádio Rio de Janeiro, né? O programa é gravado, a gente não tá ao vivo, não dá para participar. A gente não vai participar ao vivo do chat, mas vocês podem comentar, que depois a gente acompanha e vê, né, as mensagens. Pode acompanhar normal
e comentar, normal. Manda mensagem, compartilha com o pessoal, com seus amigos que merecem, né, esse momento especial aqui, né, que vai ser, com certeza, um dia, né, uma segunda-feira, um Natal abençoado para todos. E como é que foi, assim, como é que foi esse ano, esse dezembro, assim, para o A Caminho da Luz? Muito legal, né, Rodrigo? Muitos trabalhos, gente, palestras. A gente tem uma novidade, um trabalho novo que a gente fez junto, né? Estamos numa produção legal, sabe? Tá chovendo na horta, né? Isso aí. Assim, a gente está produzindo muito, entendeu? Até casamento nós fizemos, uma colega espírita casou, né? Um casal espírita. Fizemos um trabalho bacana também num casamento. Fizemos um casamento juntos. Quer dizer, primeira vez que Caminho da Luz num casamento. Que maravilha. Ou parte, legal, né? Parte da Caminho da Luz, né? E assim a gente poder levar a música que eleva, né? As pessoas, assim. Até porque não era uma situação que só tinha espíritas, entendeu? Então, e as pessoas, pô, que música é essa? Como é que pode? Muito legal, muito então, legal. É uma experiência diferente. Muito. E já tá divulgando aí para mais contatos, né? Para quem quiser casar, chamar o pessoal da Caminho da Luz. Olha só, que chique, né, gente? É muito legal, muito legal. Já pega o contato. Inclusive, a gente tá fazendo um trabalho também. Na música popular tem muita música que tem uma mensagem, sim, não é? Com conteúdo assim, bem evangélico, e você vê que, pô, caramba, como é que o cara que fazia uma música assim tá fazendo, sabe? Então, quer dizer, o amor, ele tá dentro da pessoa, né? Independente do que muito se legal acredita. Isso. E a mensagem pode ser passada em diferentes, sim, nichos. Não importa o grupo que é, né? Mas a mensagem do bem é passada. É do bem, é verdade. Porque tem aquela coisa da gente querer se dividir no... a gente estava até falando em outros programas, falando da questão da arte espírita e arte, né? Porque muitas pessoas costumam diferenciar. E eu não sigo muito essa linha de diferenciar, porque para mim é arte. É arte, e é você isso. Olha com uma, de uma maneira espírita, porque é o que você acredita. É isso. Exato. Eu vejo isso que então, você está falando também. Na arte comparado à fé. Fé é fé. Entendeu? Isso. Né? Isso, é. Então a arte é isso, ela é neutra. Isso. Ela é neutra. Pra mim é assim. Ela é neutra. Ela dá o recado, porque às vezes o que não rola pra mim, rola pra você. Isso. Como uma alavanca pra você se elevar. Então ela é neutra. E o bom de você falar da questão do neutra é porque realmente tem coisas que não trazem positividade, são chamadas de arte, mas justamente por essa questão de ser neutra, que aí é a pessoa que está usando. Você você tem a oportunidade do livre-arbítrio de usar aquela ferramenta ali que é para você se elevar, para se melhorar, para você ter bons pensamentos. Se ele está usando para um lado negativo, foi uma escolha que ele fez. Opção. Que não está, né? Que ele está indo por um outro caminho. Né? Que, então a gente tem que saber, eu acho que é importante a gente trazer e saber diferenciar essas coisas, né? Se a gente for fazer uma análise também espírita da arte de maneira geral, a influência dos espíritos é para todo mundo. Sim. Né? Sim. Então os espíritos vão influenciar qualquer artista que esteja propenso, isso, a produzir aquilo ali. Então a pessoa pode fazer uma música de qualidade, conteúdos evangélicos, né? Conteúdos cristãos, sim, mesmo sem ser cristã. Mas a mensagem, a gente entende como espírita, a gente consegue perceber. Fala, nossa, a mensagem é bonita. Não, e a gente consegue ver isso em várias músicas que a gente tem, que, tipo assim, não são necessariamente, não digo nem espíritas, mas não são religiosas. Exato, isso, religiosas, isso. Mas as músicas não são nem religiosas, mas são tão conteúdo que você. Tem uma música do Arlindo Cruz, pega, né? O Bem. Nossa, poxa, é que música linda. Linda, podemos fazer? Gente, eu não sei se pode fazer. No intervalo a gente vê, aí se puder, a gente faz com certeza. Mas a gente primeiro tem que saber, porque quem sabe faz ao vivo, né? O programa tá gravado, mas é tipo ao vivo. Então, a gente tá no quem sabe faz ao vivo. Verdade.
Quando der o um intervalo, eu vou procurar saber se pode. Okay. Aí a gente volta, tá se certo. Puder, tá a gente certo. Toca. Tá. Mas por causa de direitos autorais, tá tem certo. Essas coisas assim. Tá certo. Tá certo. Mas tem um bocado de música que você pega, autores que... E às vezes se partiram em situações, às vezes, em momentos assim tristes, de tristeza, com problemas... E que as pessoas ficam, né? Algumas pessoas ficam, mas isso aí não é exemplo. Não, é diferenciar a arte daquele momento que ele teve de inspiração. Sim. E do indivíduo também, né? Que tenha inspirado pelos espíritos e os erros que todo mundo tem. Nós somos imperfeitos. Nós temos questões, exatamente. Nós somos imperfeitos. Então a gente tem que um pouco parar de julgar. Né? A pessoa fica julgando e esquece o bom trabalho positivo, às vezes, que a gente tem ali. Com aquelas letras, com poesias, com desenhos, com arte em si. É verdade. Né? É verdade. A gente, quando foi fazer esse trabalho que o Rodrigo referiu, do casamento, a menina que ia casar falou: poxa, eu gosto tanto dessa música aqui. E era uma música popular. E a gente... Nunca escutamos a música. Quando a gente escutou, caramba, bicho, que isso? Tem. Que mensagem bacana, sabe? Porque as pessoas, às vezes, escutam as músicas num estado de euforia. Sim. Não é? Aí ela rola diferente. Aí, quando a gente parou para ver a letra, viu, e ver a forma que a gente ia tocar aquela música... A gente fez uma versão casamento. Com piano e violão, oh, então mas, deixa ela mais lenta. Caramba. Uma música do Thiaguinho, até. Lindo. Né? E ficou aí, lindo, ficou linda. E com o conteúdo... Justamente o que você está falando. Uma mensagem lindíssima que a gente não percebe. Deixa passar os momentos. Isso aí. Eu tenho uma história, né, que é até com o Caminho da Luz mesmo, porque vocês foram num feirão, a gente estava cheio, feirão e tal, e aí, uma das últimas músicas, vocês tocaram um samba. Foi. E aí vocês começaram a tocar e chamando o pessoal para dançar e tal. E você via assim, muitas pessoas assim, com medo de levantar e dançar e com medo de mostrar que gosta, entendeu? De não, porque é samba, a gente está num feirão espírita. Aí você olhava assim para o rosto das pessoas, você via que tinha gente que tipo se balançava assim. Se contendo ali, mas viajando. Mas não levantava, sabe? Se tava ali, ó, né? E aí eu ficava assim, esse dia, ele ficou muito assim gravado para mim, por causa desses conceitos, que a gente fica, às vezes, preso. Não, porque o ritmo tal, ele não é para a gente tocar dentro da casa espírita, porque a gente não tem que... E não tem que ser assim, a gente tem que estar ligado na mensagem que a música está passando. É isso. E era justamente o que a mensagem da música passava, era de alegria, de você estar ali, deixar sua felicidade, trazer sua felicidade com quem você está. Então, não vou cantar, porque eu também não sei se pode, né? A gente tá ainda, vai ver tudo no intervalo. Tá certo. Mas era uma música... O Gil deve lembrar qual que é. E era assim, de você estar unido ali com o pessoal, naquele calor humano e feliz. Mas isso chama-se preconceito. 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 Isso. É. Não é? Como se o samba não fosse algo bom. Isso. Não fosse algo que um não espírito fosse... elevado não fosse curtir, como se fôssemos elevados, né? Isso. Ainda tem e isso. Como se o espírita não fosse pro samba depois de sair da feira espírita. São vários sem fatores. Problema, sem problema, né? Isso. Não e é? Deixar de ser espírita por causa disso. São várias questões que a gente tem que trabalhar. Se Jesus estivesse aqui, ele não ia andar lá, velho. Ele não aí ia lá numa rodinha de samba. Pode falar de série aqui? Entendeu? Acho que nome pode falar o nome de série, né? O nome pode, né? Nome. Nome pode. Tem uma série The Chosen, que é uma série cristã. Fala sobre a vida de Jesus, mostra várias passagens bíblicas. E na série mostra um Jesus leve. Uhum. Um Jesus que brinca, um Jesus que canta, que dança. Dança. Eu tô pra se diverte a ver essa com série, os discípulos. Porque já fizeram propaganda dela. Eu achei... Eles se curtem. Se divertem. Eles brincam, eles tomam banho de mar. Eles pulam, brincam, dançam. Não eu achei isso fabuloso. Não tem aquele negócio engessado assim da gente temer a Jesus. Jesus faz piada. A gente tem mania de ver o Jesus assim, não né? Não é? Ele sério, só falando lá as parábolas. Não, e ele tá contando uma história. Aí você fica imaginando ele contando a história pra ensinar e tal.
Que a gente agora, você vê os professores contando a história de maneira tudo lúdica, assim, né? Exato. Brincando. E aí a gente quer levar para Jesus contando histórias de maneira... Não, porque foi assim... É, não, gente, ele devia contar assim também. Sim. Alegre, isso, feliz, alegre, com certeza. Alegre. Exato. Com certeza. Porque era bem resolvido. Gente, bem resolvido é alegre. É, com certeza, Jesus. Era totalmente é isso aí, bem resolvido. Isso aí, totalmente. A pessoa que não é resolvida, ela vive, né? Coitadinha. Presa. Dentro dela, sofrendo. E sofrendo. Porque quem não é alegre sofre, cara. Com as questões. Né? Porque o cara tá. Se ele não é alegre, é porque ele tá perto da tristeza, né? Sim. E ele sofre. Então, quer dizer, esse papo que Jesus. Jesus era um cara bom de chifra. Né? Igual. 10. Fazem isso também muito com Kardec também, né? Sim. Que tem essa imagem não dele, é? Aquela pessoa séria. Essa foto, né? Que ele tá é, ali, nos né? Livros, nos livros, é, muito séria. E você vê nas biografias que falam, né? Que ele também era um cara, era um professor, era alegre, divertido. Se ele dava com adolescente, ele não pode ser desse não jeito. Não pode ser, como, não né? Tinha como. Ele não senão ele não ia aguentar. Ele não ia aguentar. Nem as crianças iam ele não ia aguentar. Ia ser cancelado. Seria cancelado. Bia falou tudo. Jesus seria cancelado. Não ia dar. Mas é, gente, isso. Vamos cantar uma música que a gente já vai direto pro intervalo. Vamos depois sim. Da música, vai direto pro intervalo. Vamos sim. Vamos fazer o quê, Rodrigo? Vamos fazer o. Fazer o pai. Vamos suplicar o pai. Meu pai, cansado de andar sozinho, sofrendo num vale de dor, buscando um novo caminho, querendo encontrar o que eu sou. Meu pai, a vida não tem tido dó, as mãos calejadas da luta, preciso soltar esses nós que cegam e me enchem de culpa. Meu Pai, me ensina as luzes do amor, me diga se até com a dor se encontra o caminho do bem. Meu Pai, perdoe parece que pra gente crescer carece aceitar o que vê. Pai, que sois todo poder e bondade, dai a luz, compreensão, caridade àquele que quer a verdade. Pai, dai a todos a estrela que brilha, o aflito, doente, a família, a criança, o órfão, o pai. E assim de joelhos te peço, estendei sobre nós teu amor. Meu Pai, abençoe toda a humanidade, dá-me a força, a fé e a coragem, que eu reluza a tua imagem.
e a coragem, que eu reluza a tua imagem, meu Pai, meu Pai. Até daqui a pouco, gente, a gente já volta. Você está acompanhando pela Rádio Rio de Janeiro com Bárbara Brito, o programa Falando de Arte. Você está acompanhando pela Rádio Rio de Janeiro com Bárbara Brito, o programa Falando de Arte. Voltamos, gente, nesse dia 25 de dezembro, né? Esse dia especial. Que todos possam aí estar, quem está aí com seus familiares, quem está com amigos, quem está em paz, né? Que possa estar sentindo também essa vibração de amor que a gente está emanando para todos vocês, né? E com certeza a gente está sentindo também esse retorno, vai sentir esse retorno de vocês. No outro bloco, a gente ficou numa questão se podia cantar ou não. A gente pode dar só uma palhinha pra vocês saberem qual era a música. Isso. É só uma palhinha, tá, gente? É só uma palhinha, bem rapidinho. Vai contar, ó. Vai contar, vai contar e vai fazer assim e acabou. Gente, vou fazer igual o Jô agora. Isso. Que isso, hein? Que isso, ó. O nível de apresentadora que subiu. Subiu aqui. Suave, né, cara? Se eu conseguir... A gente pode fazer uma palavra de sexteto. Pô, cara. Ficar de aqui, ó. Se eu conseguir isso, eles não vão mais embora. Eles vão ficar aqui toda segunda-feira. Mas a música que a gente tava falando... Vamos dar a palhinha logo da música, não. Rodrigo? O sol não para de brilhar. Se ainda existe noite e luar, o mal não pode superar. Quem tem fé pra rezar diz amém e vê que todo mundo é capaz de ter um mundo só de amor e paz. Gente, já pode, já tá tudo ensaiado já, né? Agora, toda segunda-feira quando vai ter que ser bem. Agora sim, ó. Só passo o programa assim agora. Vitorinho, todo mundo aí da rádio, os presidentes, eu só aceito assim agora. Só aceito com meu, um quarto. O meu trio aqui. Trio, cantando e eu fazendo assim, ó, pra eles. Eu só aceito assim agora. Legal. Eu só quero assim agora. Só atravessa a ponte se for assim, se não for. Legal. Mas é assim, gente. A gente estava falando da questão da música, né? Para o pessoal saber qual era a música, né, que a gente estava falando, que é realmente uma música linda. Ô, mensagem é essa, né, cara? Mensagem maravilhosa. Mensagem que é essa. A gente não tem como dizer, né, que uma música tem que ser para aquele objetivo ali. Da religião, tem que ser para ser tocada. Não, a música é para gente experimentar, vivenciar, dividir com o outro. Isso aí. Né? Então, mas a gente também não pode esquecer, Bárbara, né, o que a gente estava papeando aqui no intervalo, de se valorizar a música espírita. Sim. Né? Que a gente tem muitos colegas aí que fazem canções, o Ricardo Sardinha, sim, o Alexandre Sancó, o Marcelo Daimon, uma galera aí, a Marielsa, né? Pessoal que faz um trabalho aí de primeira, né? A Natasha. Um beijo, Natasha. Natasha que vai estar aí, ó, na Feirão. Já. Ela teve no Feirão do dia 10. Natasha. Pô, parceira nossa. Temos composições aqui com ela e tal. Muito, muito legal, pessoal doce. Já cantou. Rodrigo trabalhou com ela no teatro. Teatro. Quer dizer, então, muita gente boa fazendo um trabalho, mas que o próprio espírita, às vezes, nem conhece, né? Sim. Nem conhece. Se você não ouvir a Rádio Rio de Janeiro, fica difícil, porque onde é que toca a música espírita? Rádio Rio de Janeiro. Né? Isso aí. Esse teu programa aqui. 24 graças horas. A Deus que tenho Falando de Arte aí, que está sempre trazendo pessoal envolvido com teatro,
com composição, poesia, com cantores, também. Poesia, pô, legal pra cá. Cinema, é. Né? Legal. E a gente, infelizmente, a gente não tem uma divulgação no próprio, na própria. Né? Espírita, pois é, no nosso núcleo ali fica restrito. Aí a gente tem que realmente pegar uma música de outra vertente, trazer, que é legal, mas a gente não tem a divulgação maior do trabalho. Conhecer, não tem a divulgação, tá, e também não tem um incentivo. Incentivo. Isso é muito necessário. É, também. Deveria ser também, mais valorizada a música espírita. Isso aí. Porque a gente grava num estúdio modesto, a gente usa um equipamento modesto, né? Mas é com muito amor, né? Que a gente, pelo menos com a gente, funciona dessa forma. Se tiver um trabalho para a gente fazer para mostrar música em Petrópolis, em Macaé, em Botafogo, na Baixada Fluminense, a gente vai com o maior carinho, isso. Entendeu? É, estamos sempre dispostos a isso, como tem outros grupos também. Tem um grupo agora bacana que teve aqui, rapaz. Tô curtindo os garotos pra caramba. Alvorada. Alvorada. Alvorada de Luz. Uma galera jovem, Rodrigo, uns garotos. Pô, bicho, bacana pra caramba. E um trabalho bonito que eles estão fazendo. Mas o que que acontece? Aí não tem um incentivo. Daqui a pouco. Fica difícil. Vai uma ovelha pra aqui, outra ovelha pra ali. É verdade. É, precisa de incentivo financeiro. É importante, até porque a gente está... Para as casas espíritas que podem, né? Incentivar, ajudar. É, eu falo até na parte de, nossa, na parte financeira é legal, mas eu falo mais na parte, assim, da divulgação mesmo, do trabalho em si, da estrutura do trabalho, né, cara? Que a gente, sim. Pô, a gente, para gravar uma música é um sacrifício. Cara. Entendeu? E a maioria do pessoal passa por isso. A maioria do pessoal passa por essa questão, dessas dificuldades, né, de incentivo. Tem o incentivo financeiro, mas também o incentivo de estar ali botando para o pessoal para frente. É, a gente vê eventos, às vezes, o que me incomoda muito também é ver eventos vazios. Isso. Eventos espíritas vazios. A divulgação, né? Não é legal. É, com pouca divulgação, e a gente tem tanta gente espírita, e às vezes você vai num evento, tem 50 pessoas, e essas 50 pessoas, para quem está produzindo aquele evento, já é tipo assim, considerado um evento cheio. É, isso aí. Né? É. E eu fico assim, incomodada ainda. Isso ainda me incomoda muito. É verdade. Porque eu acho que a gente ainda está comparecendo pouco coisas. É verdade. E consumindo menos ainda. Consumindo porque pouco, se você consome, né, na questão financeira que o Rodrigo... Se você consome, você ouve, a pessoa tem a possibilidade de, através do direito autoral, não é? Ele manter, não é? Dele viver do trabalho. É ele manter o trabalho. Manter isso, o trabalho, entendeu? Que é importante. Às vezes é só o que então, a pessoa só quer. Que a pessoa quer. É isso aí. E se você não consome, o artista ele não tem da onde, entendeu? Por quê? Porque o próprio espírita, ele às vezes não conhece por causa da divulgação. Isso. Entendeu? É. A gente tem vários artistas que já estão conseguiram ir para o Spotify, para as redes, plataformas. Né? Plataformas. E é muito bacana isso, né? Porque mesmo com as dificuldades, eles vão lá, eles insistem, conseguem. E a gente tem gente trabalhando em produção para essas coisas, para isso tudo acontecer. Eu sempre destaco muito o pessoal da Oficina de Estudos de Arte Espírita, porque eu acho que eles têm um trabalho muito positivo com a arte, né? Que está próximo assim, da gente, né? E tem ali, tem um equipamento, tem profissionais, são profissionais, uma galera que estudou, está ali, profissional mesmo, o cara é professor mesmo, e eles estão ali doando, sendo voluntários e doando, né, o conhecimento para poder mais gente poder estar mais na frente, né, fazendo o mesmo. Isso aí. Isso é muito legal. É muito legal. Muito legal. Esse trabalho da oficina é grandioso, né? Deveria ser mais reconhecido. Reconhecido, com certeza. Entendeu? Porque lá sempre tem
tem vaga para as pessoas estudarem. Sim. E como você falou, o estudo lá é de nível, entendeu? Os rapaziada que faz o trabalho. É. Trabalha lá como voluntário. Como, né? Voluntário. São profissionais. São profissionais mesmo, de qualidade. Entendeu? Sim. É isso aí. Vamos cantar mais uma? Vamos? Vamos cantar. Cantar o quê? Vamos cantar. Ah, deixa eu cantar uma. Vocês me permitem? Deixa eu botar a bicicleta aqui. Posso te falar baixinho? Tem muitas coisas pra gente aprender. Podemos aprender sozinhos, mas leva muito tempo para se entender. Posso até me esforçar, viro a noite assim pensando como vou fazer. Melhor estarmos mais unidos, que um mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais bonito, deixo de ser aflito se estou com você. Posso te falar baixinho, tem muitas coisas pra gente aprender. Podemos aprender sozinhos, mas levam muito tempo para se entender. Posso até me esforçar, viro a noite assim pensando como vou fazer. Melhor estarmos mais unidos, que um mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais bonito, deixo de ser aflito se estou com você. Preservar a união, cantiga de roda vamos dar as mãos. Abrir a porta do abismo, que o tal do egoísmo não é mole não. Melhor estarmos mais unidos, que um mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais tranquilo, deixo de ser inimigo para ter você. Melhor estarmos mais unidos, que um mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais bonito, deixo de ser aflito se estou com você. Preservar a união, cantiga de roda vamos dar as mãos. Abrir a porta do abismo, que o tal do egoísmo não é mole não. Melhor estarmos mais unidos, que o mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais bonito, deixo de ser aflito se estou com você. Vamos lá, Rodrigo. Melhor estarmos mais unidos, que o mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais bonito, deixo de ser aflito se estou com você. Melhor estarmos mais unidos, que o mundo colorido nós podemos ter. E fica tudo mais bonito, deixo de ser aflito se estou com você. Legal, né? Que legal! Gente, esse aqui, o programa, ó, ele é gravado, mas ao vivo, entendeu? Por isso que acontece assim, essas coisas, gente. É porque é gravado e ao vivo, quem sabe faz ao vivo. Isso aí. Quem sabe faz ao vivo isso. Mesmo gravado, uhum. Entendeu? Ai, vocês é querem mais. Sem corte, é gravado sem corte. Isso, gravado sem cortes. Aqui a gente legal. Faz, ó, tudo direto, tudo na. Legal, mas no, faz parte, sabe? Na profissa. Todo mundo é profissional, cara. Aqui o pessoal tá acostumado. A Bárbara, bicho, ela. Marcela ficava aqui, a Bárbara sentada onde você tá. Só anotando, bicho. Só anotando. Olha aí a potência. Exato. Experiência, cara. Marcelo legal, jogou, legal. Jogou. Jô Soares. Legal, não, não, bicho. Bárbara Babi Soares. Ela virou Jô Soares. Porque ela ficava aí, Rodrigo, quietinha, só vendo as mensagens, passava pro Marcelo. Marcelo, né? Uma águia. Experiente. É. Marcelo é espertão, pô. Saudade do Marcelo. Marcelo, feliz Natal, meu velho. Pra você, tudo de bom. Te amo, beijão. E pro Marcelinho também. E a Kátia, né? Kátia, né? Kátia. Kátia é artista. Família maravilhosa. Também, Kátia é super artista. Gente boa. E a Bárbara aí, pô, agora legal, né? Você vê a coisa florescendo assim, pô, bacana. Legal. Legal. Parabéns. Às vezes eu também não consigo lembrar dessa época que eu ficava só.
Ele, mas é o danado, ele saiu, disse, foi só assim, falou assim, Bárbara, eu não posso ir hoje. Aí acabou. Foi. Mas sabe o que que é? O trabalho só aparece quando o quê? O trabalhador tá pronto, não é? Ele falou, não posso ir hoje, Bárbara. Se fosse assim, diferente, se ele te pedisse pra ficar, você aceitaria? Não aceitaria. Talvez não, né? Tinha que ser assim. Se eu soubesse que ia ser direto, não tinha. Ah, eu não ia. Legal, legal. Mas tudo tem um porquê e nada é por acaso. Não, com certeza. É? Então... Não, e ele vai voltar também, com certeza. A gente está aí. Claro, daqui a pouco ele tudo tá se ajeitando para ele voltar aí pro Falando de Arte também. Isso aí. Né? Ah, mas vamos mais música. Vamos, esse dia tá tão. Dia assim, tão especial. Vamos cantar. A gente mais tem, um pouquinho. Tem muito tempo. Porque o programa é tão rápido, fazer né? Amor de mãe. Vamos fazer o Amor de Mãe? Bia, vamos cantar, hein, Bia? Vamos. Bia é tímida, cara. Mas será que é só aqui? Fez-se o tempo de amor e de luz. Quando estou solto ao vento, abro os braços em cruz. Ofegante, te espero, tua mão me conduz. Mãe, teu amor está em mim, nunca vai se acabar, ele nunca vai ter fim. Quando nasce é pra ficar. Mãe, teu amor está em mim, nunca vai se acabar, ele nunca vai ter fim. Quando nasce é pra ficar. Me levando com a leveza do ar, me mostrando o céu, me banhando no mar e me dando a certeza da beleza que há. Teu amor está em mim, nunca vai se acabar, ele nunca vai ter fim. Quando nasce é pra ficar. Amor de mãe não tem limite, tenho o dom de esperar, ele é forte, acredite, a gente volta a se encontrar. Amor de mãe não tem limite, tenho o dom de esperar, ele é forte, acredite, a gente volta a se encontrar. Acredite, a gente volta a se encontrar. Acredite, a gente volta a se encontrar. Isso aqui.
Mas o programa é muito curto, muita coisa acabando. Deixa os contatos de vocês pro pessoal, né? Então, e Rodrigo também, que eu tenho, não posso. Então, no outro programa eu ainda não sabia. Mas agora nesse eu já sei que o Rodrigo é influencer. Que né? Isso, né? Então, o Rodrigo tem que deixar o Instagram dele pro pessoal seguir, porque ele dá todo dia, né? Ele posta as mensagens dia, lá. Todo dia. Né? Todo é, dia. Momentos. Como é que é? Minutos de sabedoria. Isso aí. Acompanha aí. Ele vai... Fala aí, Rodrigo. Sua é arroba o Rodrigo Pinheiros. Isso aí. Todo isso dia aí. Com minutos de sabedoria para vocês. Qual é horário? Arroba o Rodrigo Pinheiros. O Rodrigo. Sempre de manhã. Sempre de manhã, gente. Eu acho que aquilo ali é 4 horas da manhã, a hora que tu acorda. Não, porque ele acorda tipo essa hora, é isso, né? É. Mas Rodrigo... é um pouquinho mais tarde. Que é mas ele posta depois, gente. Posta depois. Fica tranquilo. É, mas tu grava aquilo de manhã cedo. Grava de manhã cedo. Antes grava de antes você de sair para trabalhar. Pra trabalhar. Cara, já sai, já sai anestesiado. Já sai, já é oração para sair. Já é bacana, não, legal, legal. Aí o A Caminho da Luz é arroba A Caminho D, letra D, D mudo. É o nosso Instagram. Do e grupo. Lá tem a gente, tem agenda, tem não umas mensagens bonitas como o Rodrigo coloca lá, mas a gente bota lá umas figurinhas aqui. Que é bacana, não. Né? E divulga o trabalho também, divulga onde estão. Tem agenda. É importante ter. E tem essa página divulga as palestras onde a gente vai dar. Isso, é. Tem eventos, palestras de casas espíritas também. Isso. Tem alguns vídeos também, né? Que isso. Deve estar esse vídeo aqui, que é... Deve rolar um videozinho aqui, a gente deve botar lá também. Ah, não, com certeza. E é isso. Bia tá ali fazendo vídeo. Bia tímida, mas Bia tá ali fazendo vídeo. Ela se esconde nisso. Ela pensa que me engana. Não, eu tô filmando. É tô pra ela na parede, ela que não quer se esconder, né? Deixa ela. Mas eu tô preparando uma pra ela aí. Não, eu vou mas... sair também, não volto mais. E aí deixa ela sozinha. Tô preparando. Leva uma... aí, Bia. Vou fazer igual o Marcelo. É. Ó, temos palestra de tal. Quando chega, só vai estar a Bia. É assim, é só aí ela no... vai, só... ela vai. A gente funciona assim, Bia. Tem que ser pois assim. Pois é, Bia. Tem que ser no tranco, tem que ser assim. Aí eu desencarno. Aí eu... Não, desencarno. Pior que não. Pior que não desencarna, a Bia é uma menina muito envergonhada. Vai ter que fazer isso mesmo, e a professora, no tranco, cara. No tranco. Não, mas a alinhação é outro papo. Ela fez um trabalho com músicas africanas e indígenas. Que legal. Foi? Cara, muito legal. Me deu um trabalho, cara, porque eu fiz as bases todas. Era você tipo uns 10 minutos. E aí, Bia, tá rolando? Não, tá legal não. E é exigente, cara, que de legal. Graça e é exigente. Isso na escola? Na escola? Que maneiro, foi maneiro, na escola. E ela lá, regendo, dançando, foi pô, gente. Traz esse personagem pra cá. Daí, já me fala também, já fala aí o Instagram isso, do pessoal é seguir, aí, que já dá aquela motivação, né, Rodrigo? Já. Sim. Fala aí seu Instagram. Não, mas, o meu Instagram é Beatriz Peçanha Gerbasi. Acho que é Beatriz P. Gerbasi. Isso aí. Beatriz é arroba. Arroba Beatriz. Beatriz com E, não é Bia, não. É Beatriz. É Beatriz. Isso. Peçanha. Mas botou Beatriz Peçanha. Já encontra. Com dois S, isso. Já encontra a Bia. Um bonito com educação musical com criança. Olha aí. Olha que lindo. Gente. E se esconde, cara. Ah, então. Vai ter um programa só com a Bia agora. Não tem jeito. Já soltou. Explanou. Agora já era. Vai ter um programa só com a Bia. Vai ter um programa com você e três palestras pra fazer. Vai ter um programa só com a Bia falando sobre educação e arte e música. Acabou, já era. Agora é certo. Gente, que esse dia possa ter sido tão maravilhoso para vocês, esse momento, né, do programa, possa ter sido tão maravilhoso para vocês quanto foi para a gente. Espero que já esteja sendo um dia, né, um mês maravilhoso. A gente sabe que com todas as controvérsias que acontecem, nem sempre é tudo tão bom o ano inteiro, mas que... vocês possam estar levando as lembranças do que foi positivo, né? Que esse Natal, que essa mensagem que o Natal traz, esse sentimento, essa vibração, possa estar nos nossos corações, nos seus corações.
e que a gente valorize, né? Valorize o amor, a positividade e o real significado, né, do que é essa data. Obrigada, gente, por vocês terem vindo. Tá mandando bem. Aí eu vim sem graça, gente. Aí, ó, viu? Aí não dá, gente. Aí eu já fiquei sem palavras. A gente só quer agradecer e te parabenizar que você, cara, a porta abriu. A porta abriu. Entra, cara. Isso aí. Não, na vida tem a pessoa que consegue e a que não consegue. A que não consegue é porque não aproveitou a oportunidade. Quem aproveita a oportunidade tem mais possibilidade, não é, de se suceder positivamente. A gente só tem a agradecer. Muito obrigado e estamos à disposição de vocês. Se você e Marcelo falou, é na hora. E então em 2024 tem muito caminho da luz aqui ainda. E a gente tocando aqui durante o programa. Eu vou esquematizar isso com o pessoal, Pablo, a Jéssica, que eu, agora eu quero um trio. Só atravessa a ponte quando tiver o pessoal cantando pra mim. Tá certo. Gente, até semana que vem. Boa virada de ano pra vocês. Muito obrigado e um beijo. Um beijão. Beijo, gente. Feliz Natal. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Falando de Arte, trazendo para você o teatro, a música, o cinema e as artes com o Espiritismo.